Bom dia, professor Marcelo Lessa aqui com vocês. Tudo bem, pessoal? Bom, todo mundo tem acompanhado, tem visto o que está acontecendo com o nosso país, né? Nosso Brasil aí, a situação, como é que tá? A gente tem vivido uma verdadeira distopia. Uma verdadeira distopia digno de livro de George Orwell. Digno de livros de como 1984, de George Orwell. Então é assim, eu estava hoje vendo uma entrevista hoje de manhã na TV Auri Verde, desculpa, de uma senhora e de uma família, que a TV Auri Verde, ela faz uma campanha para ajudar as famílias, algumas famílias que foram presas e estão usando tornozeleira eletrônica por participarem do que aconteceu no dia 8 de janeiro. Pessoas que perderam a sua conta bancária, estão com suas contas bloqueadas, pessoas que não podem mais trabalhar, pessoas que estão literalmente sem seu sustento, pessoas que estão passando necessidade. Como é que você corta o sustento de alguém? Como é que você corta o sustento de alguém? Como é que você impede alguém de trabalhar, de sobreviver, de viver? A senhora chorando, porque não sabe mais o que fazer. Pessoas já morreram por conta disso. Então assim, é tão absurdo. O que aconteceu no 8 de janeiro foi lamentável. Mas imagina você indo assistir um jogo do seu time. Não sei qual é o seu time, não sei qual é o estado que você está falando. Mas, por exemplo, você indo num jogo, você vai lá assistir esse jogo, estádio lotado. De repente tem um quebra-pau, quebra-quebra de torcida organizada, como acontece muitas das vezes. E aí, morrem-se pessoas, né? Uma, duas, três pessoas, não sei. Quebra-se o estádio. E aí, de repente, a justiça resolve prender todo mundo que está dentro do estádio. Estádio lotado. Todo mundo que está ali vai ser condenado. Como assim, cara? Você só foi ver o jogo, você não participou. Você viu de longe, se absteve, lógico. Mas aí você entra no rolo e você é condenado. Aí você não é ouvida. Você não tem direito a advogado, você não tem direito a audiência de custódia, o teu advogado não tem direito aos autos do processo, não tem foto, não tem prova, não tem nada, e você é preso e condenada. É isso que está acontecendo. É isso que está acontecendo. Então assim, gente, é tão absurdo, sabe? Eu acho tão assim surreal o que está acontecendo, e muitas pessoas estão indiferentes a isso. Sabe por quê? Que são indiferentes a isso, porque aquela velha história, a pimenta nos olhos dos outros é refresco no nosso. Porque quando é com a gente, a situação muda totalmente. É da água pro vinho, muda, porque é comigo, aí eu vou sentir, aí eu sinto na minha pele. Mas como é com os outros? Ah, tá sabendo o que tá acontecendo? Ah, tô. Ah. Aí se chama as pessoas de golpista, se chama as pessoas de fascista. Quando 99,9% de pessoas que defendem isso, quando não todas, não sabe nem o que é isso. Não sabe nem o significado disso. Para se haver um golpe, tem que ter uma liderança presente. Tem que ter um governo ainda instituído ali. Um governo que ainda está vigente. Tem que haver força armada, tem que ter exército, tem que ter violência, tem que ter armas. E nada disso tinha. Isso configura um golpe. Isso configura um golpe de Estado. E não houve isso. Então a gente sabe as narrativas, as histórias. Chamam-se outras pessoas de fascistas por qualquer motivo. Ah, você não concorda comigo? Você é fascista. Tá falando, o que é fascista? Hã? Oi? O que é fascista? Ah, é uma coisa ruim. As pessoas nem sabem o que é. Eu sei porque eu já me deparei com essa situação várias vezes. Então a pessoa vai... É o efeito manada. Mas não é o efeito manada só porque está indo junto. É o efeito manada porque a pessoa pensa igual um boi. Tem o cérebro de um boi e de uma vaca, de um animal irracional. Porque não raciocina. Então assim, não tem como ficar indiferente a esse tipo de coisa. A ver uma senhora, mãe de família, chorando com seus filhos ou com seu marido porque não tem sustento. Porque foi incriminada.